festa. E assim faz 11. É a última, não é? 11 reis ou sala, 11 fichas. Vamos visitar aquele sítio com os macacos? Tu é que sabes? Tu é que conduz? Pois é. Tens toda a razão. Ei, queres ir dar um passeio? Vou atrás de ti. Ganhámos um prémio. Um belo prémio, sem dúvida. Aposto que posso vender isto por um belo preço, se não ficar para mim. E agora? Vamos ver. Talvez haja alguma coisa para ti.
Ei, olha só quem é. Langur cinzentos. Hã? São langur cinzentos. És adorável. Cala-te. E agora estás a corar? Ok, vamos à última fortaleza. Ok, vamos lá. Fraser, tenho de te perguntar uma coisa. É importante. Vá, diz lá. Tu e o Nathan Drake tiveram uma relação profissional? Principalmente profissional. Porra! Como? Como? Ei, tu não podes falar muito sobre escolhas duvidosas, amiga. O Asab e aquele outro, o menino dos papás ricos? Eles não foram escolhas, foram meios para atingir certos fins. Mas o Drake? Ele não era assim tão mau. Quer dizer... Mas ele acha-se tão inteligente. Ah, ele é mesmo irritante e quase insuportável, mas tem um charme muito próprio. Um segundo, Fraser. Muito bem. E estávamos a falar sobre... Sim. De qualquer forma. E foi divertido, enquanto durou. Bem, não se pode pedir muito mais do que isso. Não te esqueças disso. Pois, onde é que ficámos? Ah, pois. Mas tenho de perguntar. Cada um de... Oh, espera aí. Cuidado, os homens do WhatsApp podem estar por aí. Thank you.
mais uma vez com força. Ei, olha, o machado de Shiva. Bem, ainda bem que subi a torre, hein? Ele era o deus da destruição, certo? Sim, mas não da forma que estás a pensar. Então não é possível. Nada disso. Sala contra Tigre. Não parece uma luta justa. Na verdade, o Sala venceu. Ele estava a proteger o seu guru e matou o animal com um único golpe. É de onde vem o nome Roy Sala. Roy significa golpe na língua deles. A água está boa. E agora? Deixaram aqui o equipamento. Podem vir a dar jeito. Quer dizer, o nosso equipamento. Isto esforça os pulsos. Está aqui um abatido. Tomem cuidado. Investiguem a área. Esta foi por pouco.
já! Nos apanharam. Espera aí. Merda! Mais um abatido! Devem estar por perto. Merda, vi alguma coisa. Alguma coisa. Mas que... Bem? Meio surda, mas estou bem. Ótimo. Vamos continuar. Meu Deus! Mas que raio é isto? Vamos descobrir, não tarda. Bem, vamos ver o que isto faz. A estátua moveu-se. Bem, vamos com isto.
Oh, que caraças. Que elaborado. Oh, merda. A estátua voltou a mover-se. Cuidado. Não gosto do ar disto. Cuidado. Já está. Anda cá. Estou a ir. Cuidado com o machado. Apanhei-te? Não. Não? Talvez. Ah, por amor de Deus! Três estátuas. Agora com dois símbolos diferentes. Uma estrela e anéis. São todos símbolos do Sol dos Oisala. Mas prefiro as tuas descrições. Levar uma porrada de um machado parece magoar um bocado. Acredito. Estás bem? Sim, ossos do ofício. Eu vi logo que ainda faltava um. Como é que sabias isso? As coisas vêm sempre em três. Ah, sim? Já vês. Filho da mãe!
Vamos dizer isso. Acho que tens razão. Estás a ver que o símbolo nos pilares e o símbolo no machado são iguais? É verdade. Presta atenção às estátuas e aos símbolos.
ar fresco. Está bem, está cá fora. Havia um cheiro estranho lá dentro. Morte. Cheirava à morte. Achava que era mofo por causa da água. Definitivamente a morte. Vamos fazer um machado. Oh, mas que raio! Isso não é justo! As peças interiores e as do meio parecem mover o anel exterior. Shiva. Anda, vamos lá despachar isto. Vamos, pois. Uou, merda! Vês? Eu disse que era perigoso. Magoaste-te? Só a dignidade. Cá vamos nós. Que seja a água. E assim temos três. Sabes, até és boa nesta coisa da caça ao tesouro. Aprendo rápido. Só uma pergunta. Pelos vistos, podes optar por fazer tudo o que quiseres. Porquê que queres a Shoreline de volta? A sério? O meu sócio virou os meus homens contra mim. O meu tenente fugiu com a recompensa. Os irmãos Drake saem ilesos e ainda me perguntas porque é que quero a Shoreline de volta? Sim. Era a minha supervisão. Perdi-a na minha supervisão. Ok, que raio de coisa é essa com que estás sempre a brincar? É o meu brinquedo anti-stress. Apareceu no correio umas semanas depois de chegarmos à Austrália. Ok. É melhor pôr-nos a mexer. Não queremos que o Asav nos leve a melhor. Sabes, já cometi muitos erros e fiz muita porcaria. Só tens de recuperar e continuar em frente. Eu não gosto de falhar. Ninguém gosta, amor. Vamos voltar para o Jeep. Adoro atalhos. Ainda bem que não temos de voltar pelo caminho que viemos. Eu ter-te-ia poupado aos machados. Já vimos tudo aqui. Vamos entrar. Sim. Olha, não sei se vale muito, mas foi a tua reputação feroz que te conseguiu este trabalho. E eu imaginei que precisasses de mim. Não estás errada.
Mas, sinceramente, é bom trabalhar com uma mulher para variar um bocado. Tens toda a razão. Não há muitas mulheres nisto. Uma vez um traficante de armas exigiu falar com o patrão. E quando lhe disse que era eu, quis desistir do negócio. O que é que fizeste? Tu partilhas as pernas. Não estás a gozar. Estava só a equilibrar as coisas. Oh, a boss é a boss. Devia usar isso no meu cartão de visita. Não te podes simplesmente afastar, virar as costas à shoreline? Ela está-me nos genes. Não tenho escolha. Ah, temos sempre escolha. Cá vamos nós? Vamos. Já, bora lá. Magnífico. Quanto tempo é que achas que demora a esculpir algo assim? Anos. Ou mesmo décadas. Os Oisala tinham mesmo muito jeito para trabalhar a pedra. E para a guerra, aparentemente. Sim, também. Devem ter feito isto para comemorar as vitórias contra os persas. Parece que não perderam sem dar luta. E deram. Pena não terem chegado. Mas a derrota deles é a nossa vitória, não é? Aquele entalho é-me familiar. Este entalho corresponde exatamente ao disco. E isso significa? Ainda não sei. Mas acho que devíamos experimentar isto. Vamos a isto? Tenta não parti-la desta vez. Fica linda. Bem, é mesmo disto que eu gosto. Bem, não estava à espera disto. Pronta? Sim. Estou só a absorver isto tudo. Bem-vinda ao centro de Alébidu. O lugar onde a presa de Ganesh foi vista pela última vez. Espetacular. O quê? Não parece haver uma barragem ou algo assim entre as duas estátuas de Ganesh? Talvez pela erosão da cascata. E como é que entramos? Espera aí. Ei, olha para a coroa. Não há desgaste.
Tens razão. Se calhar era uma torre de vigia. Foi por aí que os persas entraram. Já ouço falar deste lugar há tanto tempo. Nem acredito que está à minha frente. Devias tirar uma foto e enviar ao teu pai. Grande ideia. Que foi? És daquelas cotas que não pesca de computadores. Tira a fotografia e mostra-lhe em pessoa. Não, é que vou umas décadas tarde demais para isso. Olha, eu... Por favor, não. Não faz mal. Vamos a... para a Lebidu? Yeah. Vamos.